A Pegassem é uma empresa de bem-estar e, portanto, tem processos já eles muito alinhados e pensados de raiz para o bem-estar de qualquer PHC, seja integridade física ou saúde mental. Portanto, não havia bem como não ter a gestão e a prevenção de risco num papel central na experiência do colaborador. Qualquer projeto que seja da PHC, existe uma avaliação de risco. Isto porquê? Porque nos permite estar prontos para responder a qualquer tipo de situação. A verdade é que a PHC tem crescido ao longo dos últimos anos de forma muito sustentada. Porquê? Porque nós mitigamos o risco. A PHC é uma empresa centrada na experiência do colaborador. Nós pensámos locais de trabalho, cultura de empresa, temos um pacote de benefícios, foi tudo criado de raiz e a pensar nos colaboradores que nós temos e naqueles que nós queremos que venham a ser nossos colaboradores. A Best Experience é um projeto PHC que visa garantir o melhor retorno emocional na vida dos colaboradores da PHC. A cultura da empresa, o pacote de benefícios que nós criamos, a forma como nós estamos no mercado, coisas como temos um modelo de regime híbrido, duas vezes cá, três vezes em casa, porque acreditamos que o deep work é possível em casa e, na realidade, isto traz uma comodidade e um bem-estar às pessoas. Nós somos centrados no bem-estar. Temos uma sexta livre, uma sexta-feira livre por mês. Representa 5% do ordenado de alguém, em que nós pagamos tudo, na realidade, mas na realidade traz um retorno de 9% à empresa e as pessoas vêm descansadas. Nós evitamos burnouts com este tipo de medidas. Temos os contratos sem termo, isto garante segurança às pessoas. As pessoas quando entram logo a contratos sem termo. E depois nós temos consultas gratuitas de psicologia, de nutrição, de assessoria financeira, assessoria psicossocial, assessoria jurídica. São tudo consultas gratuitas que os PHCs podem usufruir. Nós não candidatamos a tudo. Este prémio, na realidade, fazia todo o sentido. Por outro lado, também me parece que o modelo de avaliação deste prémio é muito idóneo, é credível, é muito transparente e fazia todo o sentido. Mais importante do que ganhar é nós aferirmos e avaliarmos se as nossas práticas são as melhores e são de excelência.